Destino, velho. Nós hoje vamos ter um musatema número 8. A professora Cristina Bruno, estando em Portugal, aceitou o nosso convite para poder discutir conosco, apresentar um pouco das suas ideias acerca da sociomuseologia como escola de pensamento. É um tema sobre o qual nós temos trabalhado, nos debruçado sobre isso, e a professora Cristina se disponibilizou hoje a discutir conosco sobre essa questão. Assim como tem acontecido nos outros musatemas, a ideia é que nós, a partir da reflexão de um investigador do campo da museologia, nós possamos discutir um tema específico e isso possa nos permitir ampliar as nossas visões, as nossas formas também de atuação no campo da museologia. E hoje a professora Cristina, que já esteve com vocês no fim de semana anterior trabalhando sobre um tema específico no nosso programa de doutorado, hoje vai discutir uma questão que também me parece estar permeando algumas das discussões de vocês. E por isso vamos aproveitar esse tempo que nós temos hoje com a professora para ouvi-la e também podermos discutir com ela um pouco sobre essas questões. Muito obrigada. Bom dia a todas e todos. Eu agradeço esse convite. Eu sempre falo isso, mas não me canso de repetir, que as minhas diferentes estadias aqui na Universidade Lusófona sempre me propiciaram momentos de aprendizagem, momentos de crescimento. Sempre acabei tendo contato com novos temas e também sempre foram momentos, ou pelo menos em alguns deles, que foram desafiadores. Então, mais uma vez eu agradeço. Queria primeiro perguntar se vocês estão me ouvindo bem. Tá dando aqui para... Bom, esse tema, a sociomuseologia em si, né, que eu considero que é todo um cenário em construção, e pensá-lo, né, pensar esse tema como uma escola de pensamento, que eu há muito tempo... Justamente por essa minha convivência aqui na Universidade Lusófona, né, especialmente, eu venho refletindo sobre essa perspectiva da sociomuseologia, que eu considero que é uma perspectiva bem, muito importante. É um tema que, para mim, ainda está em construção. Eu ainda tenho ideias sobre esses caminhos e considerei, então, portanto, uma enorme oportunidade de poder compartilhar essas ideias com vocês. Então, pensar a sociomuseologia como uma escola de pensamento não é nada pronto para mim, nem dado, nem... Eu me sinto assim no meio de reflexões a esse respeito. Então, eu preparei uma fala organizada em alguns, nesses três temas: percursos, premissas e desafios. Na verdade, eles estão todos entrelaçados. Para que vocês entendam um pouco, quer dizer, como tem sido, quais têm sido os meus percursos. Eu entrelaço isso, então, ou esses percursos permitiram a construção de algumas premissas, não é, em torno dessa temática da sociomuseologia, e eu vejo também muitos desafios para todos nós nesse contexto. Pelo que, né, como a Judite apresentou, é algo bastante... É uma fala, é uma troca, né? Então, bastante informal, que vocês não fiquem abertos para qualquer possibilidade, né? Então, pensando em percursos, eu acho que tem três tópicos que, de alguma forma, direto ou indiretamente, sempre fizeram parte ou fazem parte do meu percurso profissional, não é? Eu acho o ponto de partida de pensar museu como processo. Então, isso fez parte desde o início da minha formação em museologia. Por caminhos paralelos, sempre pensar na dinâmica, na perspectiva de ação museológica, não é? E também pensar esses processos e essa ação museológica numa inserção de perspectiva social. Então, esses aspectos eu acho que são estruturantes em tudo que eu penso, ou escrevo, ou tento refletir, ou todos os dilemas que eu vejo em torno da museologia. Aqui eu reproduzi essa frase da Valdisa Russo Guarnieri, que pela data, né, que ela escreveu essa frase, vocês percebem que é um dos últimos textos dela,
Então, é um texto que, na verdade, não fez parte da minha formação, genuinamente falando, porque eu estudei museologia de 78 a 80, né? Fiz parte da primeira turma. Então, como muitas vezes eu converso com colegas meus dessa turma, na verdade, nós frequentamos o curso simultaneamente com a Valdisa pensando em zoologia, não é? Mas eu gostaria de justamente abordar essa frase, né, esse parágrafo, que eu acho que para mim sempre teve um reflexo importante. Então, quando musealizamos, primeiro, né, já essa perspectiva da ação, né, quer dizer, quando musealizamos objetos e artefatos, então aqui incluídos os caminhos, as casas e as cidades, entre outros, né, e a paisagem com a qual o homem se relaciona, com as preocupações de documentalidade e fidelidade, procuramos passar informações à comunidade. Ora, a informação pressupõe conhecimento, como, né, como ela via, então, emoção, razão, registro, sensação, imagem, ideia, e memória, sistematização de ideias e imagens e estabelecimento de ligações. É a partir dessa memória musealizada e recuperada que se encontra o registro, e daí o conhecimento suscetível de informar a ação. Então, eu acho que essa, durante muito tempo, essa frase me embasou, assim, numa série de ideias e ações e trabalhos mesmo práticos. Só que eu, por exemplo, sempre falo sobre a Valdisa, né, nas minhas falas, e realmente teve uma base muito importante na minha carreira como museóloga, mas eu tenho outras três influências fundantes também, uma aqui presente, de corpo presente, mas eu considero até hoje que são, lógico, nós sempre temos muitas influências, lemos, né, muitos autores, por exemplo, eu agora, né, ao longo da vida, nos últimos anos, eu tenho influência muito grande dos meus alunos, dos trabalhos que eles estão produzindo, mas eu queria registrar três outros vetores, né, ou de influências que de alguma maneira repercutem, né, na minha profissão, da forma como eu vejo o mundo, da forma como eu vejo a museologia. Tem uma figura, Paulo Duarte, que eu acho que poucos conhecem, mas ele foi um jornalista, depois foi preso várias vezes no Brasil, desde a época da ditadura do governo Vargas, veio para a Europa exilado. Aqui teve contato com um grupo cabeçado pelo Paul Rivet, que era diretor do Museu do Homem, bem no momento da mudança do Museu do Homem, não é? Jorge-Henri Rivière, enfim. Ele saiu do Brasil como um grande amigo de Mário de Andrade, passou aqui 15 anos na Europa, né, em função do exílio, sempre com grande militância, e voltou um antropólogo, um pré-historiador, né, propriamente. Estou resumindo muito, muito mesmo a trajetória dele. E ele sempre teve a perspectiva da luta como uma condição para a implantação de políticas públicas, né? Acho que desde a convivência com Mário de Andrade, sempre pensar políticas públicas de uma forma muito alargada, né, não canônica, e sempre entendendo como uma trincheira para novas batalhas, sobretudo do ponto de vista social. Depois, mais para frente, ele cria a instituição onde eu trabalho, né, nos anos 60. Uma parte do MAI foi criada por ele. E quando eu entrei, então, na mesma ocasião que eu tive contato na vida com a Valdisa, eu tive com ele, né? Basicamente, foi no mesmo mês, inclusive eles se conheciam, e muito porque a Valdisa, no primeiro dia que eu tive contato com ela na vida, ela me escutou, era porque eu falei que eu estagiava nesse Instituto de Pré-História com Paulo Duarte, daí ela já fez a ligação e eu passei a ser uma pessoa, enfim, que ela prestava atenção. E ele sempre me influenciou, então hoje, até hoje o MAI, a gente tem toda a documentação sobre ele, e sempre eu volto a esses documentos, sobretudo ele, a forma como ele pensou políticas públicas, né? E de dentro da universidade, de fora da universidade. Uma outra pessoa que me influenciou desde muito lá atrás foi o Varrine Bohan, porque logo que eu entrei, também no final dos anos 70, para fazer museologia,
Eu ficava que nem louca atrás de bibliografia, porque era uma época que não existia nada no Brasil, basicamente não existia nada. E eu encontrei, por acaso, um dia, na gráfica da Faculdade de Arquitetura da USP, um folhetinho, assim, quase que uma apostilazinha, de um curso que ele tinha dado lá em 74. Eu não sabia quem ele era, isso já devia ser 79. E eu comprei, quando eu vi alguma coisa que tinha a ver com o museu, eu comprei, e acho que, na verdade, é uma transcrição das aulas que ele deu 3 aulas lá na USP, né, nessa ocasião. E assim, abriu o meu mundo também, a noção, o que ele falava nessa de objeto museológico, de ação museológica. E isso depois veio completar com uma entrevista que eu também li sobre ele, eu acho que vocês já devem ter lido na vida, naquela coleção Salvati, Museus do Mundo. Eu também, por acaso, consegui aquela revista na época, num sebo, e tal, quando abro, porque eu falava de museus, então eu comprei. Quando eu abro, dou de cara com aquela entrevista dele, que eu acho que é uma entrevista antológica, de todo ponto de vista, né? Então, desde, e sobretudo, essa entrevista me marcou, até recentemente eu fui passar para os meus alunos esse texto, e eu vi que o texto que eu tinha era com as minhas marcações, a caneta, e que é uma coisa muito rara eu fazer isso, e marcar no próprio texto e tal. E eu mesmo fui ver, então, o que me chamou a atenção naquela ocasião que eu li, não é? De toda maneira, acho que ele mostra, né, uma outra historicidade dos museus, e acho que pensar o museu como meio e não como fim, né? Então isso também sempre me marcou. Uma terceira influência muito forte, que é o Mário Moutinho, aqui presente, que sempre foi. Então eu vim para Portugal comecei a tentar vir para Portugal em 92, acabei vindo em 93, que eu queria ter contato com as coisas que ele falava. E sempre o Mário, para mim, até hoje, né, ele representa a transgressão museológica, né, no bom sentido, não sei se você vai concordar, mas é aquela transgressão que, para mim, sempre me fez crescer, né? Então, enfim, então desde sempre que eu vim nessa primeira oportunidade, depois vim, né, muitas outras vezes, e o Mário também esteve lá no Brasil, no meu universo de trabalho, que é lá na USP. Então, é também sempre uma influência. Então, acho que essas 3 influências, eu considero que, ao lado da Valdiza, são as minhas influências que eu poderia dizer de longa duração, né, para usar uma expressão aí dos historiadores. E no caso específico dessa temática, eu acho que o conceito, a primeira vez que eu li, enfim, não é, que eu tive acesso a esse conceito de sociomuseologia, foi através do texto do Mário, porque as outras, né, essas outras influências transitam por outros canais da minha cabeça. Então eu faço questão de chamar, né, então, a ideia de políticas públicas, ou de comprometimento público, né, com a ação museológica, pensar o museu como um meio, né, a ação museológica como um meio, e a necessidade sempre da transgressão. Eu até escrevi um artigo há um tempo atrás que os museus servem para transgredir, né? Porque, mas isso é só fazer um parênteses. Há um tempo atrás nós fomos, São Paulo fez o primeiro grande evento do sistema estadual de museus, um auditório imenso, lotado, com gente do país inteiro, gente de fora, e o secretário da Cultura foi apresentar o evento e, olhando para nós, assim, mais de 1.000 pessoas na plateia, ele falou assim: eu estava aqui olhando vocês, vendo todo esse esforço e tal, para que servem os museus? Isso, assim começou o nosso evento, e depois, justamente, a secretaria resolveu fazer uma publicação, chamou algumas pessoas, justamente para que servem os museus. E o texto que eu escrevi, um pouco com raiva, né, pensando nele, de ter falado aquilo, assim, eu falei que os museus servem para transgredir. Então eu construí toda uma, e acho que isso eu herdei um pouco do Mário. Então, de forma muito mínima, a minha capacidade de transgressão. Bom, ainda nessa questão dos percursos, eu acho que todos nós, não é, compartilhamos essa história
dos movimentos que eu considero dos anos, segunda metade, né, do século XX, que foram muito importantes para a abertura da museologia e dos museus. Não é? Acho que tanto dos museus mesmo, como instituições, e da museologia como um campo, né, em formação. Então, eu até pus assim, né, o que entendo sobre Santiago e etc., porque eu acho que todos aqueles movimentos que nós mencionamos, e que acho que hoje são bastante registrados, todos eles, do meu ponto de vista, importam para a sociomuseologia, porque eu acho que deles nós tiramos lições, não é? Mesmo que, eventualmente, nós não participamos desses eventos, não estivemos lá, mas hoje acho que eles estão já bastante contextualizados, né, na bibliografia, comentados. Então, eu queria só destacar também três pontos, que é um pouco que eu vejo que é a herança, né, desses movimentos. Então, primeiro, eu acho que é esse pensamento, né, que há uma vida efervescente fora dos museus. Isso, para mim, fica desde do documento de Santiago. Né? Então, a partir daí, né, pensar museus inclusivos, alargamento da própria percepção seletiva, né, alargar os repertórios patrimoniais que os museus tratam. Um segundo eixo, né, de herança desses movimentos, a ação como eixo propulsor da museologia. Né? Então, eu nunca consigo pensar a museologia como algo estático, né, algo dado. Acho que eu considero isso, essa inquietação, né, que vive, que perpassa o nosso mundo, eu acho bastante salutar. Que mesmo que muitas vezes nós possamos nos sentir um pouco extenuados, mas eu acho que é importante, que isso tem a ver, né, com a própria delimitação do campo museal e pensar um pouco na dinâmica do que eu chamo, né, de cadeia operatória museológica, que eu chamo como a engrenagem dessa ação museológica. E eu acho que o terceiro elemento que fica também dessas heranças é a perspectiva de museu integral, né, como um paradigma museológico. Eu sempre tenho a sensação que é algo que que nós ainda não atingimos, apesar de todos os movimentos, mas eu acho que o mais importante é esse movimento para tentar atingir essa perspectiva de museu integral. Né? Bom, são todos os novos modelos de museus que surgiram, modelos aí entre aspas, né, os novos modelos que surgiram nas últimas décadas, e novas metodologias de trabalho. Eu acho que a museologia, ela é permeada por um cenário de experimentações, assim, quase que infinito. Considero isso bastante importante. Né? Professora, desculpa, o que a professora define como museu integrado? Bom, o que eu defino é ótimo. Acho que, né, desde Santiago isso é proposto, né, um museu integral e um museu integrado. Eu vejo de duas formas, embora acho que essa questão vem sendo bem retrabalhada em diversos trabalhos acadêmicos. Né? Eu acho que o museu integral é aquele que tem uma abertura para repertório patrimonial, ou seja, ele não tem limites nos conteúdos a serem tratados pelo museu. Né? E museu integrado, eu acho que pode ser este museu integral, mas, né, o condicionante de que ele efetivamente tem uma inserção sociocultural. Né? Eu não sei, eu vejo dessa maneira. Agora, é muito interessante, nós, há um tempo atrás, fizemos a prévia de um estudo, que eu espero agora dar continuidade, de como esses conceitos reverberaram nos trabalhos acadêmicos. Não é? É bem interessante, porque há 30 anos atrás nós não tínhamos efetivamente essa quantidade de trabalhos acadêmicos sobre museus. Agora nós temos muitos. Se a gente, né, eu acho até que num curto espaço de tempo há uma produção muito grande, só pensando no Brasil, Portugal. Né? E esses conceitos todos são colocados e recolocados. Então, acho que vale a pena, para interesse dos trabalhos de vocês, quando for o caso, fazer um planilhamento de como esses termos estão sendo entendidos, né? Pela bibliografia, como eles são tratados. Ainda acho que tanto integral como integrado são ainda utopias.
Isso também quero deixar bem claro, né? Eu acho que nós estamos no caminho. Acho é bem importante ter isso como perspectiva, né? Bom, agora, em paralelo, o que eu entendo como escola de pensamento, né? Porque nós estamos falando sobre isso, eu identifico isso em outros campos de conhecimento, que eu, de alguma forma, tem a ver com a minha formação, o que eu atuo, como antropologia, arqueologia, história, que são os campos que eu mais... Eu vejo há muito tempo, então, como que eles funcionam, né? Em relação a certas, entre aspas, escolas de pensamento. Então, antes de qualquer uma dessas três categorias, eu acho que nunca é uma negação do campo. Eu acho que isso, às vezes, na museologia, isso é colocado, não é? Então, acho que nunca é uma negação do campo, em antropologia, em história. Acho que são enfoques, né? São direcionamentos para reforçar a importância do campo. Então, pense um pouco nas várias escolas da antropologia, estruturalismo, funcionalismo, enfim, na história, da nova história, vários outros, né? Inclusive, mais recentemente, eu acho que isso tem crescido bastante também, o cenário desses campos nessas áreas. Então, acho que para mim isso é uma questão básica, né? Quer dizer, não é para questionar se a museologia é ou não um campo de estudo, um campo de conhecimento. Acho que é para reforçar alguns aspectos de interesses, então, de alguns, apoiados, né, em variáveis, e que as pessoas realmente se dedicam, por exemplo, à museologia a partir daquele olhar, né, ou se interessam mais. Então, eu acho que, falado isso, não é, eu vejo que é um enquadramento de experimentações ou análises a partir de premissas pré-estabelecidas, né? Acho que essa é uma perspectiva. A outra, que é a utilização das ferramentas acadêmicas e difusão, né, pelos meios reconhecidos entre pares. E também a validação por intermédio dos mecanismos de projeção, né, que nós fazemos nas nossas áreas, e a avaliação da produção acadêmica. Então, por exemplo, enquanto eu estava pensando nessas questões, eu recebi esse livro, que é a prova concreta de que o campo da sociomuseologia na lusófona, não é, tem um passado, tem uma concretude, né? Acho que, Mário, foi feito, né, pelo Mário, acho que acabou de sair, não é? de 2019. Talvez aqui, a forma como esse livro, né, foi organizado, que tem premissas, tem como as diversas propostas de formação que rondaram a lusófona, antes da lusófona, enfim, essa trajetória. E depois as experiências em diálogo com outros países, outros profissionais, a própria ação, né, daqui para fora, e também os resultados já aferidos, não é? Em seminários, em publicações, em teses. Então, assim, se eu tivesse que dar um exemplo, foi muito ótimo ter chegado isso à minha mão. Porque se eu tivesse que dar um exemplo, olha, um campo, né, um campo de estudo, enfim, uma escola de pensamento, aqui eu acho que eu teria um exemplo de como ela pode ser concretizada para justamente ser uma ferramenta acadêmica, né, para discussão entre pares, para poder ser alvo de avaliação, de validação, porque eu acho que vocês sabem, na nossa área acadêmica, eu acho que nós passamos diariamente por esses desafios, né, que é a projeção do que pensamos, do que fazemos, avaliação entre pares, às vezes, cada vez mais, nos processos avaliatórios, né, mundialmente, implementados para o mundo acadêmico, nem sempre nós somos avaliados por pares, não é? Então, muitas vezes nós temos que falar, explicar, justificar o que é museologia, por que ela existe, qual a função social, tá. Então, enfim, então é isso que eu entendo de uma escola de pensamento. Bom, está claro, gente, até agora, minha intenção de argumentação? Reaja, Maria.
Estou preparando. Bom, isto posto, quer dizer, um pouco o meu percurso, que eu ainda acho que está em curso, né? Eu tenho muito que batalhar e que aprender pela frente. E um pouco o que eu penso de escola de pensamento, mais, né, de como eu vejo em outros campos que eu convivo, especialmente história e antropologia, que são os campos que eu convivo mais com colegas, né, em embates acadêmicos. Então, o que eu entendo como uma escola de pensamento, então eu volto, né, eu estive com vocês esses dias no seminário, em algumas premissas da museologia como campo de conhecimento. Né? Então, eu, para mim, quer dizer, quando eu penso numa escola de pensamento, eu vou repetir isso, não é a negação do campo. Né? Que muitas vezes, eu vejo às vezes um comentário ou outro, especialmente no Brasil, que é como se nós estivéssemos negando a museologia. Né? Quando nós falamos uma museologia social, uma museologia crítica, uma museologia normativa, enfim. Eu não vejo dessa forma. Né? Então, eu continuo achando, no nosso seminário, né, eu desdobrei essa ideia, mas eu continuo achando que, né, que ela pode ser compreendida como uma trajetória de estudos, né, entre os processos de enquadramento dos indicadores da memória e os processos de socialização. Eu acho que essa é o grande equilíbrio que a museologia vem se organizando, né, buscando esse equilíbrio, e muitas variáveis entram, né, na busca desse equilíbrio. E acho que ainda hoje, né, ela atua, pensando na museologia alargada, não é? Ela atua entre esses procedimentos, pensando mesmo no dia a dia, nos métodos de trabalho, no enfrentamento dos processos museológicos, né, vinculados ao colecionismo e à ausência de coleções. Né. Eu considero esses dois lados fortemente importantes. Né. Tanto os museus que são herdeiros do colecionismo, então, portanto, obrigatoriamente, né, têm que desenvolver os seus trabalhos em torno dessa herança, mas, obviamente, né, sempre alargando, mas também muitas ações museológicas, eu penso isso muito em algumas experiências lá no Brasil, em São Paulo, que eu conheço mais, que estão se organizando, hoje em dia já dá para falar que muito bem, sistematicamente, tal, com ações museológicas, de impacto público, com ausência de coleções. Né? De toda maneira, eu vejo que a museologia importa, né, como um dos elementos dos sistemas de administração da memória e também como um dos elementos dos processos de representação do real. Então, isto posto, também quero fazer um outro parênteses, que no momento dessa fala, aqui, já nesses últimos meses, na verdade, um pouco observando também e vivenciando e confrontando como outros campos de conhecimento atuam, não é? Cada vez mais eu vejo a bibliografia que tem saído, né, de história, de antropologia, sociologia, enfim, tem derrubado as trincheiras dos campos de conhecimento, não é? Eu acho que vocês devem sentir isso, é um movimento que vem, né? Eu acho que nós tivemos o século XX, né, desde o início, um grande processo de especialização dos diferentes campos. Estou pensando isso independente de museus, né? Pensando isso academicamente. E eu acho que os campos se consolidaram. É evidente que isso tem uma importância, né, aos museus, em alguma dimensão. Só que nos últimos tempos, por vários impactos, eu acho, pela chamada globalização, pela transversalidade das ideias, pelos meios, né, pelas tecnologias, pela informação, eu vejo cada vez mais autores do mundo da sociologia, do mundo da antropologia, da arqueologia, inclusive, problematizando essas trincheiras entre campos. Né. Acho que a minha perspectiva é que isso vai crescer. Não é? Então, embora eu me preocupe e acho que ainda
temos muito o que fazer, né, pela consolidação do que a gente chama como campo, né, da museologia, mas eu estou bastante antenada também nesses outros olhares. Então, por exemplo, hoje eu vejo que há uma projeção muito maior de preocupações, por exemplo, com a chamada simetria e assimetria nos estudos de antropologia, de sociologia e tal, do que realmente se são olhares antropológicos, se são olhares sociológicos. E essa simetria e assimetria tem a ver com as nossas relações sociais no nosso universo de pesquisa, né? Todas aquelas expressões que durante o século XX, né, já desde o século XIX, mas durante o século XX, inclusive pegando muito a minha fase de formação, estão caindo por terra, né? Então, dá um exemplo que para mim é bem a perspectiva do informante, não é? Que é aquela pessoa que no nosso universo de pesquisa, antropologia, né, sobretudo, mas eu já ouvi isso também no mundo da museologia, era aquela pessoa que nos passava aquelas informações culturais a partir das quais nós teríamos acesso a certas sociedades, estudaríamos. Estou dando um outro exemplo, né, a grande perspectiva que se abre da ecologia, né, da ecologia histórica, como alguns querem, né, e da fundamental importância nos dias atuais, que é essa perspectiva, não é? A outra perspectiva que muitos desses campos trabalham, né, e para nós na museologia isso é dos humanos e não humanos, né, então acervos de humanos e não humanos. Eu lembro há muitos anos atrás que um aluno meu trouxe isso num primeiro rascunho do que seria a dissertação dele. Eu fiquei assim, mas como assim, não humano? Então, porque ele estava estudando uma coleção do Museu da Inconfidência, uma coleção arqueológica que tinha, por N razões, no Museu da Inconfidência, lá de Minas Gerais, em Ouro Preto, né? E ele começou a usar alguns autores da antropologia que já estavam tratando essa questão dos artefatos, que é o que importa a arqueologia, colocando como coletivos, como sociedades, como, enfim, humanos, não humanos, e a partir daí eu comecei a me enveredar por essas leituras também para poder compreendê-lo e aprendi muito nesse processo. Então, eu estou mencionando alguns aspectos que acho que com todo um certo desmonte, né, mundial em vários níveis, essas dicotomias ideológicas, questões climáticas, a globalização, acho que todas essas tudo isso, né, de alguma forma tem um impacto nas ciências humanas, nas ciências sociais. Então, ao mesmo tempo, eu quis compartilhar isso com vocês, porque para mim ainda é uma enorme inquietação, não é? Se ao mesmo tempo que eu acho que o meu papel é poder contribuir com a museologia, como ela entra nesse contexto, mas eu também estou bastante antenada e procuro ler, né, e acompanhar toda essa discussão de gênero, enfim, tudo, né, que está importando hoje as pesquisas e a produção acadêmica. E acho que isso, direta ou indiretamente, atinge a museologia, né? Bom, então, chegando realmente na hoje por hoje, né? Então, a partir dessas ressalvas que eu fiz antes, meu percurso, que eu estou enxergando atualmente. Então, portanto, eu acho, né, que sociomuseologia é uma escola de pensamento dentro de um ambiente acadêmico muito mais amplo, que é a museologia. Acho que aqui, né, tem um exemplo documentado do que é uma escola de pensamento de sociomuseologia, não é? Eu vejo que hoje hoje por hoje, nós podemos pensar em três variáveis, né, que têm alimentado essa escola de pensamento. Eu penso, por exemplo, em movimentos sociais, não é? Acho que no Brasil, aí eu me lembro, né, muito as ações do Mário Chagas, né? Lógico que tem outros profissionais, mas eu acho que o Mário Chagas é mesmo um precursor, né, nessas ações, né? Ele já vinha fazendo isso há muito tempo,
eu não quero ser injusta com outros, mas eu acho que ele foi o profissional, o pensador, né? Fundamental para inserir os movimentos sociais na política nacional, né, para museus, que nós temos, não vou falar no passado, que nós temos no Brasil. Acho que foi realmente, deu um outro viés, e eu fiquei anos analisando isso, sou bem observadora nessas. Então, para mim, um dos melhores reflexos, foram muitos, né, são muitos ainda, né, porque os movimentos, esses movimentos sociais só crescem com essa perspectiva da museologia, não é? Mas, por exemplo, eu vi ao longo dos anos, de forma muito feliz, quase não tendo com quem compartilhar, mas eu via nas plateias do Fórum Nacional de Museus, por exemplo, que acho que com exceção de um, eu tenho a impressão que eu fui a todos, não é? Uma mudança quase que radical, no bom sentido, para mim no bom sentido, do universo de participantes, né? E eu falo uma mudança do ponto de vista de classe social. Eu vou usar bem essa palavra, classe, que é horrível, não é num certo sentido, mas que eu acho que ela ainda evidencia, né, certas dicotomias. Eu percebi claramente, pensando que quando eu comecei a frequentar esses encontros, esses fóruns, desde a minha época de formação, havia uma projeção na época só de eventos no Rio de Janeiro, evidente, porque lá que tinha escola, enfim, depois, né, mesmo alterando, mesmo os eventos de São Paulo e outros lugares, na Bahia, mas eu percebi que nesses fóruns, paulatinamente, havia uma mudança muito expressiva do perfil dos participantes, não é? E eu reputo isso por duas razões. Um que era, como eu mencionei para vocês, que era mesmo, acho que uma importante abertura para outras classes sociais, menos favorecidas economicamente, mas que tinham o mesmo desejo de memória, que, portanto, se estavam nesse fórum é porque estavam envolvidos nesses processos, não é? E esse é um lado muito forte, muito importante, que isso já estava, né, ou paulatinamente foi incluído nos, né, nas políticas públicas nacionais para museus, acho que sobretudo pontos de memória foi um passo importante, e também uma abertura para outras temáticas, como gênero, por exemplo. É, eu me lembro de alguns dos fóruns que eram, e me lembro bem do que eu, nesse sentido que houve em Petrópolis, que eram as plateias mais cheias de gente. Embora tinha um universo imenso na programação de todo tipo de temática, né, no nosso campo da museologia e tal, óbvio, tinha os interesses específicos, técnicos e tal, mas com certeza esses polos tinha gente na porta, sentado lá de fora, ou que era realmente integrante daquele segmento, ou que tinha um enorme interesse em saber o que aquele segmento estava ali discutindo de museologia, né? Então, acho que essa é uma porta de entrada para a sociomuseologia que eu reputo como desejo de memória, né? Para usar a expressão que o Mário já há muito tempo, né? E que acho que vem de movimentos sociais, e que é esse universo que nós podemos chamar da museologia social, que é como aparece muito na bibliografia. Tem um outro segmento que eu acho também importante, que eu chamo de os movimentos de reparação. É, aí tem um caráter mais político, talvez, que são aqueles temas, enfim, que não nos deixaram preservar, que foram excluídos, daí por diferentes razões, e que eu chamo do direito à memória, né? Quer dizer, são fatos, acontecimentos que têm a ver com a nossa história cultural e que também nós todos, e sobretudo aqueles que foram protagonistas, né, desses movimentos, eu reputo isso como um direito à memória, né? Então são vários, por exemplo, o Memorial da Resistência de São Paulo, são várias ações museológicas dessa natureza, né? Eu estou falando mais especificamente do Brasil, enfim, é um universo que eu conheço mais. Talvez esse braço, digamos, da sociomuseologia poderia ser enquadrado numa museologia crítica, né? Talvez.
nós sabemos, já tem uma bibliografia, né, com esse, embaixo desse título, mas eu considero, então, o direito à memória. E um terceiro, que ainda deve ser 90% do nosso mundo museológico, mas, não é? Mas vamos que vamos, porque são os movimentos revisionistas, eu diria, né? São os museus tradicionais, chamados tradicionais, muito especificamente no museu onde eu trabalho, que hoje em dia eu chamo dessa museologia normativa, que é o dever de memória, não é? Ou seja, por mais tradicional, por mais normativo que esses museus ainda sejam, não é? Eu acho que nós não podemos ficar entrincheirados. Daí eu falo, mesmo que eu trabalho, né, numa instituição dessa natureza, mas nós não podemos ficar entrincheirados ou sentados nas coleções ou achando que a causa já está ganha, que então, muito pelo contrário, não é? Então aí eu reputo um pouco mais que é quem atua nessa área, proponho muito, assim, eu acho que é muito mais um dever, uma obrigação, pelo alargamento, pelo questionamento, então eu chamaria do dever de memória, né? O que eu estou chamando de forma muito elegante, museologia normativa. Acho que são três canais, três caminhos, né, que de alguma forma que estão sendo percorridos, né, alguns há 300 anos, outros há 20 anos, mas estão sendo percorridos, e que tem a ver com a sociomuseologia, né? Agora, é óbvio que, por exemplo, os caminhos da museologia normativa, eu vejo que eles só têm a ver com a sociomuseologia desde que eles se abram, né, para essas outras possibilidades de ação de memória, né? Por isso que eu chamo dever de memória, quer dizer, é quase um compromisso de abrir as suas paredes, de abrir as suas reservas técnicas, de abrir os seus olhares em relação, lógico que aí não depende só da museologia, depende de outros campos de conhecimento que atuam nesses museus, enfim, eu vejo esses três caminhos. Agora, eu estou chamando de frentes, né? Frentes de ações. E acho que eles só se configurariam, ou só eles seriam importantes, pensando numa escola de pensamento, justamente se eles forem registrados, entre aspas, em trabalhos acadêmicos, porque acho que esse é a nossa forma, né, de diálogo, que eles possam ser validados como tal. Para isso, eu também vejo que aqui, no caso da Lusófona, ela está já há muito tempo, acho que esse livro, mais uma vez eu falo, quer dizer, é um registro disso, já está há muito tempo fazendo essa validação, não é? Os próprios trabalhos acadêmicos, as teses que saem daqui. Por exemplo, o programa de onde eu trabalho, né, o programa de pós-graduação interunidades em museologia, quando ele surgiu, ele não tinha esse perfil, né? Porque seria mais do que uma revolução, seria quase uma hecatombe se tentasse fazer esse perfil. Então, na ocasião, enfim, por muitos acertos, acabou sendo um problema entre os quatro museus da USP e tal, nós tivemos vários obstáculos, né? Então, eu fiquei pensando, desde a época, então foi pensada a estrutura básica do programa e depois os professores envolvidos podiam apresentar as suas propostas das disciplinas específicas, né? Um pouco assim que a gente identifica. Então, eu já estava bem preocupada, e vocês vão ver isso em seguida, com a questão da gestão, e falando de gestão da forma mais ampla que a gente possa entender, né? Da gestão desses processos. Eu tinha uma intuição, naquela época, já quase 10 anos atrás, que isso, para a museologia normativa, os caminhos de gestão poderiam ser justamente os caminhos que assegurariam essa ampliação, né, de horizontes, que poderiam chegar numa museologia social, numa sociomuseologia, enfim. Então, a minha matéria, por exemplo, que eu propus, que é essa que eu ministro todo ano,
é uma matéria que tem planejamento museológico, da museologia tradicional à sociomuseologia. Né? Então, esse é o nome da matéria. Eu procurei, desde que começou o programa, orientar trabalhos acadêmicos, lá no caso nós só temos um mestrado, que de alguma forma buscassem caminhos alternativos para essa gestão normativa. Então, por exemplo, não é a minha vocação nesse programa, eu não orientei até agora nenhum trabalho que falasse de plataformas de documentação, de acervo, por exemplo. Eu tenho lá outros colegas que fazem isso. Então, sempre a minha preocupação, depois eu posso comentar algum desses trabalhos. Né? Bom, então, agora, quais são os desafios que eu vejo, né? Já me encaminhando para o final. Desses três tópicos, que eu acho que hoje eles já são bastante consistentes para alimentarem essa escola de pensamento. Né? Acho que a inserção de movimentos sociais nas políticas públicas para museus, não é? Eu acho que isso é exatamente o que aconteceu na implantação da Política Nacional de Museus, do Ministério da Cultura, então, né, Ministério da Cultura, com essa força, né, que foi dada, na verdade, ou melhor falando, né, com essa abertura que foi dada para os movimentos sociais. E eu percebo que isso não termina, né, cada vez mais a gente tem notícias. E naturalmente, eu acho que isso leva, né, à perspectiva de ações em rede, justamente para o fortalecimento, por exemplo, no momento de fragilidade nas nossas políticas públicas, né, com esse, eu chamo esse parênteses que a gente está vivendo no Brasil, acho que as redes elas levam fortalecimentos recíprocos. Não é? Então, acho que esse é um desafio. No caso, depois a gente pode até conversar aqui sobre Portugal, eu visualizo isso mais no caso do Brasil. Não é? Eu vejo que isso é bem concreto. Não está mais no universo das utopias. Né? No que eu estou chamando de museologia crítica, eu acho que a identificação de problemas, né, de problemas políticos, culturais, ideológicos, enfim, a verificação de lacunas no universo da museologia, né, e também os processos de descolonizações, né, que aí não estou falando só, como acho que nesse evento que eu participei foi bastante focado, não só Portugal, Brasil, não é dessa colonização que eu estou falando, mas eu acho que tem muitos outros universos. Né? Também eu acho que as ações em rede, né? E aí no caso específico, talvez pensando mais no Brasil, que eu acho que para nós mais do que nunca, né, está evidente como a democracia, no caso do Brasil, é super frágil. Se a gente pensar todo o momento republicano, né, até aqui, são as ações em rede. Eu coloco muita assertiva nessas ações, né? E quase que aquela assertiva de, como é que é, vamos continuar sempre de mãos dadas, né? Que foi bastante comentado na época das eleições no Brasil e tal. E para essa museologia normativa, que ainda é, né, 90% das nossas experiências, é fundamental ampliar conceitos e práticas. Né? Acho que cabe, e no caso, por exemplo, da minha experiência de trabalho lá no MAI, já há bastante tempo a gente vem experimentando essas aberturas. Né? Então, não há nenhum impedimento, no fundo. Né? O que tem que ter é uma vontade mesmo pública, acadêmica, enfim, né, de conceitos e práticas, experimentar modelos de gestão alternativos, né, e, sobretudo, eu acho que atrair práticas da sociomuseologia para os processos curatoriais, os chamados, consagrados, depois eu posso falar um pouco o que eu entendo sobre o processo curatorial, mas isso, eu acho que para os processos normativos, tradicionais, ainda é um karma. A ideia de curadoria, de processo curatorial, ainda é um peso muito grande. Bom, para encerrar esta primeira fase, eu no nosso seminário, né, eu organizei nesses três tópicos, alguns aqui estavam presentes, acho que vocês lembram, né, espero, faz pouco tempo, que essa construção do olhar,
acho que esse é o trabalho nosso, cotidiano, né? No caso aqui, então, essa construção de olhar, né, mirando a sociomuseologia, essa pedagogia museológica, que é um pouco, como eu entendo, a engrenagem, né, da museologia, e essa perspectiva, né, de territórios da memória e memória dos territórios, né? Então, eu volto àquela frase do que eu sempre me inspiro, do Pedro, num tópico do amplíssimo trabalho dele, que a museologia é responsável pelo destino daquilo que é relevante, né? Então, assim, se essa premissa, se a gente confia, né, e pactua essa premissa, quer dizer, não é pouca coisa, né? Nós temos um mundo de responsabilidade. Agora, basicamente, eu queria encerrar com essa frase aqui que me persegue há muito tempo, da Pina Bausch. Pina Bausch é uma bailarina, coreógrafa, né, falecida, mas foi muito importante, revolucionou a dança. E uma vez nessa época ela foi se apresentar em São Paulo, quer dizer, o balé dela foi se apresentar em São Paulo, e eu estava na fila, peguei o folheto, tipo um catálogo do espetáculo, e li no meio do que ela explicava, que era o tema da coreografia, eu li essa frase que me marcou desde então, e desde então eu acho que envolve a museologia e, mais que tudo, a sociomuseologia, que é, né, a gente conseguir ter um olhar, quer dizer, valorizar a importância do olhar apto a descobrir a reentrância da cicatriz, então, quer dizer, os problemas, né, do relevo na inscrição, quer dizer, as expressões, né, que eu acho que dignificam a humanidade, mas aquilo que singulariza e identifica. Então, eu acho que muitos campos de conhecimento, né, atuam, né, nessa identificação das cicatrizes, dos nossos traumas, dos nossos males, da humanidade em geral, né? Outros tantos campos se envolvem com tudo aquilo, né, de glorioso e que as sociedades humanas ainda constroem, não é? Acho que a museologia, o que a gente pode identificar? Nós temos processos museológicos hoje no mundo sobre todas as tragédias das sociedades, né, e sobre todas as grandes expressões culturais, estéticas das sociedades humanas. Então, acho que a museologia entra tanto nas cicatrizes como no relevo, né, daquilo que aparece. E acho que, mais do que nunca, a gente tem um pouco o dever de tentar entender, né, o que singulariza e o que identifica. Muitas vezes isso é feito, o que singulariza e o que identifica, eu acho que é feito com negociações culturais, usando no bom sentido, né, a palavra negociação. É feito com trocas. O que eu acho que aconteceu na história dos museus, até meados do século XX, pelo menos, não existia outra opção, né? Era o poder que ditou os acervos, as coleções, a produção de pesquisa, enfim. E se encastelou, não é? Os museus se encastelaram. Acho que a abertura, né, da museologia, e nesse sentido, alguns desses movimentos que eu mencionei, são fundamentais, né? Mostrou que a gente pode fazer muito mais, não é? Então, essa frase fica na minha cabeça desde sempre, e eu queria encerrar justamente com essa ideia, né, da gente ter a capacidade, no fundo, porque é uma questão de capacidade, por isso daí também a importância da formação profissional, né, em algum sentido, para treinar essa capacidade de uma forma mais direcionada, para a gente entender as cicatrizes, né, das sociedades, e ao mesmo tempo conseguir ver, né, valorizar, enfim, aquilo que é importante da condição humana, né? Então, eu pensei nessas ideias sobre sociomuseologia, sobre escola de pensamento. Eu já sempre achei que aqui, né, há muitos anos, nós já estávamos num ambiente de escola de pensamento. Agora, não era só o que eu pensava, está registrado.
Então, quem discordar vai ter que refutar essas pagininhas aqui. Enfim, em um primeiro momento era isso, gente, que eu gostaria de compartilhar com vocês e sou toda ouvidos. Basicamente eu falei sozinha, mas agora eu espero. Obrigada, viu, pela atenção até agora.